E aí pessoal, aqui quem fala é o Felipe Três Balas com mais um vídeo de mais Summer Car E galera, esse vídeo vai ser mais um tutorial aí galera Eu vou estar tá mostrando pra vocês como é que eu fiz Como é que me ensinaram a colocar mod na versão nova do mais Summer Car Galera, estamos aqui na beta, no experimental E o jogo tá sem mod nenhum, ó Como vocês podem ver, tá sem tradução Tá sem o mod da mochila Tá sem nada, tá ligado? o meu carro velho tá velho de novo. <laughs> então, galera. É... Eu aprendi a colocar mod aí nessa versão do jogo graças ao Magrão TK, mano. tenho muito que agradecer ele porque os mods facilitam muito a vida, velho. Principalmente o mod da mochila, eu acho que é que eu mais gosto, tá ligado? E... Ele tá funcionando aí do jeito que o Magrão TK me ensinou. Então agora eu vou mostrar pra vocês aí, galera. Pra vocês fazerem também. Quem quiser usar mod aí nessa nova versão. E já deixa o like aí no vídeo, galera, para ajudar. Se você for novo também, se inscreva. E bora lá, galera, sem mais enrolação. Beleza, galera. Agora, para instalar os mods, mano, você vai precisar de uma versão antiga aqui do MSC Loader, né, galera? Eu vou estar tá deixando esse link aqui que foi o Magrão TK que me passou de um site russo aqui, mano. Que tem a versão 0.35 do MSC Loader. E é ele que vai funcionar, mano. Você clica aqui para baixar. Aí, ó, vai falar onde você quer baixar. Aqui, Eu vou pôr para salvar como. Vou pôr numa pastinha aqui específica. Aqui, ó minha pastinha que eu criei para mods, né, mano? Ou salvar. Beleza. Aí olha só o que aconteceu aqui, ó. Não é seguro baixar MSC Loader. Deu isso aqui no Microsoft Edge. Não sei se acontece em outros navegadores, mas vai de boa, galera. É só exibir downloads aqui, ó, e clicar em baixar arquivo não seguro. Ou relatar este download como seguro. Eu acho que também serve, tá ligado? Mas eu vou clicar em baixar aqui, ó. Beleza. Aí tá baixando, ó, como vocês podem ver, é bem rápido e já era, mano. É agora o apareceu essa nova mensagem aqui, só que já tá baixado aqui. Ó, nosso msc loader, mano. Beleza, agora vamos fazer o processo de instalação. Vamos extrair para aqui, ó, rapidão. Extrai e bora fazer a instalação aqui. Ó, dá um patch no jogo, né, mano. Vamos lá. E olha só, muito importante isso, galera. Vai aparecer aqui para você atualizar para a versão mais recente. Mas se você atualizar, não vai funcionar seus mods, isso é muito importante. Agora vamos dar um não aqui e olha só, galera. É... apareceu essa telinha aqui, né? Famosa do MSC Loader. Só que não dá para instalar, porque a gente precisa achar o local do arquivo do My Summer Car Meu Minecraft já tá aqui no caminho, mas eu vou fazer o caminho tudo de novo, tá ligado? Para vocês verem. Olha só. Descolocar o C. Isso no caso do meu mais Summer Car é da Steam, viu galera? Então ele vai estar tá na pasta da Steam. Arquivos de programas 86. Steam. Steam apps. Beleza. Common. E mais Summer Car. Cadê o doido aqui? Aqui, galera. Mais Summer Car. Agora é só a gente dar um abrir aqui, top. Aí, galera. E dar um install aqui, ó. Instalando, pá. Vai, in successful. E agora, bora abrir o jogo e ver se tá tudo funcionando, galera. E olha só, galera. Já dentro do jogo aí, como vocês podem ver, já tá traduzido o jogo. E olha só, é a versão beta, mano. Ó. Tem a balança aqui, suave. Vamos lá ver o carro, mano. Vamos ver se os mods das seis marchas tá funcionando. Olha só, mod do carro velho tá funcionando, mano. Mod da mochila também, ó. Se eu quiser botar as coisas da mochila, dá, ó. Vamos tentar botar esse baldão aqui, ó. Balde na mochila, suave. E vamos ver aqui, ó. Seis marchas funcionando. Não sei se tá funcionando, eu não testei. Talvez não seja todos os mods que funcione, né, galera? Ó, oh, aquele tampão tá funcionando. Eu vou deixar os mods aí na descrição pra vocês baixarem, tá, galera? Juntamente com o link aí pra baixarem o MSC Loader, mano. Ó, oh, vamos tentar passar a marcha aqui rapidão. Tem que ligar o carro, é. Demora pra ligar. Aí, galera. Seis marchas no uma Top. Deu até tiro. <laughs> Então é isso, galera, manos. Tudo funcionando aí para ajudar a facilitar a sua vida aí no My Summer Car, galera. Bem galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero mesmo ter ajudado vocês aí. Tô devendo uma pro Magrão TK, mano, que me ajudou muito. E galera, se você gostou do vídeo, mano, não esquece do like aí para ajudar. Se você for novo no canal, se inscreve aí, me ajude a chegar aos mil e inscritos, mano. Já, já a gente chega lá. E é isso, até a próxima.